Fala aí, rapaziada do canal Mundo dos Trincas Canta e Fibra, beleza? Sou o Pessan, criador aqui do canal. Se você não conhece, já vai metendo o um dedão no like aí, se inscreve no canal. Se é para botar passarinho pra cantar, se você quer, o seu intuito é esse, você vai conseguir tudo aqui nesse canal, tá? Vai aprender muita coisa. E nos comentários você também vai me ensinar, me ajudando, né? Colocando as suas críticas, colocando os seus, os seus feedbacks, né? Ensinando pra gente também se a gente falar alguma bobeira, rapaziada. Tá chegando a temporada. É, como eu já te falei lá no canal do João Fernandes né, Eu revelei os segredos dos, gr dos grandes campeões Isso em 2020 ou 2019 se não me engano O vídeo estourou lá no canal dele tá? E de lá pra cá muita gente me procura Querendo saber de Recupelite, Dextrotônico ou tá? Antigamente era uma outra pessoa que, que comprava esse produto já importado <laughs> E o produto era um preço um pouco elevado Mas o Luiz da Eurobirds ele importa direto da Europa, tá? Sem atravessadores. Então o preço dele é muito competitivo e muito bom e muito confiável, tá? Campeões brasileiros, campeões regional, campeões estaduais, tudo usando o Dextrotonic Elite e o aminoforma dele. Tomei gripado, rapaz. Então desculpa aí. Mas eu tenho que fazer esse vídeo para vocês. Muita gente tá mandando mensagem no meu PV, tá? Querendo adquirir esses produtos, porém eu não vendo esses produtos. Tá, quem vende é o Luiz. Eu tenho a vitamina do campeão, que é outro outro sistema de vitamina que vocês conhecem através dos nossos vídeos aqui que é sucesso total também no Brasil. Porém, o Luiz ele tem esses produtos importados da Bélgica: ele tem dextrotônico, aminoforme, recupelite, ele tem Fertivite, Mutavit, Orobate. Orobate é o sucesso total. Tá, Orobate é aguinha verde. Eu, eu publiquei a primeira vez aqui no canal, o primeiro canal do YouTube que mostrou isso um ano retrasado. Tá, ele cuida das penas, cuida da pele, cuida dos pés do seu pássaro e fica uma coisa fenomenal. Tá, então esse vídeo aqui é muito rápido, muito específico. Tá, para que, que serve o Dextrotonic, o Omniforme e o Recupelite? O Dextrotonic e o Omniforme é usado em competições de pombos correios, isso lá na Europa, onde o pássaro tá ele consegue mandar o máximo dele sem chegar à exaustão. Então você vai levar seu passarinho para cantar usando o dextroutor e o na quantidade ideal que o protocolo é individualizado que o Luiz vai te mandar, tá? Quando você for usar esse produto no seu pássaro, ele vai cantar e não vai se cansar, tá? Se ele tiver na mexida certa ali, ele vai dar o máximo dele. E o Recuperite, rapaziada, é para recuperar, né, o próprio nome já diz, recuperar os eletrólitos, né? Os as perdas de líquidos, né? Recuperar a energia desse seu passo para na próxima puxada, ele já tá 100% de novo, tá? Então, vale muito a pena você adquirir. Eu vou fazer o seguinte com vocês: ele mandou para mim uma mensagem falando que quem for lá e falar que viu aqui no canal do Mundo dos Trincas vai ter um desconto. O número dele tá aqui. Vocês podem mandar mensagem direto para ele. Não precisa mandar mensagem para mim. Quem quiser adquirir o Dextrotônico, o, Minoform, o Recupelite, Mutavite e outros que ele tem lá, tá? Melo de canto e muito mais. Ele importou, rapaziada, uma carroçada de produto, tá? Onde não tem como questionar a qualidade, tá? Se você olhar aí no, na sua cidade aí, os melhores trinca os melhores coleiros tá usando. E aquele que fala, ah, eu não uso nada, só estou usando coisa natural, é mentira. Nenhum atleta do mundo ganha competição sem usar suplementos alimentares, sem usar vitaminas específicas, tá? Então esse negócio que o passarinho só come alpiste e vai lá e dá 300 cantos é mentira, rapaziada, tá? Infelizmente, quando eu falei isso no vídeo de João Fernandes veio o um pessoal me atacando falando que ah que quando é bom é bom, quando é bom é bom. Claro, o bom é bom, o ruim é ruim. Por isso que tem passarinho barato e passarinho caro. Mas até o ruim consegue, Se é, você vai conseguir extrair, tá? Uma qualidade dele. Dá pelo menos mais fôlego para ele cantar, mesmo que for na velocidade dele. Então, vou deixar o vídeo. O número já tá aí. Manda mensagem pro Luiz. Fala, vim através do mundo dos trinca Quero saber a respeito dos produtos. Ele vai te mandar um protocolo inteiro, tá? Como administrar, o, os links dos vídeos lá onde ele ensina, o irmão dele ensina como usar. Vai fazer um protocolo para você, tá? Manda mensagem agora para ele. Nós estamos indo agora para junho e não dá mais tempo para voltar atrás, rapaziada, tá? Pessoal que tá querendo tirar filhote, fêmea sem postura, macho que não gala, ele vai passar o protocolo pra você. Passarinho pra cantar em torneio, vai passar o protocolo pra você. Passarinho pra cantar na baderna, na casa do amigo, ele vai passar o protocolo pra você. Não tá aí, fala que veio através do mundo dos trincas, tá? Não tô fazendo, não tô ganhando dinheiro pra falar isso. É só pra desobstruir a minha linha de telefone, tá? Da vitamina do campeão, porque é muita gente procurando. Obviamente eu sou parceiro, né? Do, do Luiz temos uma amizade muito grande né, em relação a pássaros então eu ajudo os meus amigos e eles me ajudam também vamos fazer também um sorteio aí mais para frente também outro sorteio né aqui no canal já teve alguns sorteios aí onde que foram onde pessoas ganharam né esses kits então vamos fazer um negócio bacana Tá chegando a ser mil inscritos nós estamos proc... nós estamos buscando patrocínios aí para conseguir arrumar a maior quantidade de prêmio para você inscrito, e eu vou ver com o Luiz também se ele manda para gente aqui um kitzão, né? Não sei se vai ser dextrotônico ou Minoforma, ou se a pessoa vai escolher o que quiser, mas eu vou ver com ele. Mas para isso, ele tem que ver que o canal está dando visibilidade. Para mim, não, não, não interfere, tá? Mas para quem quiser né, que a gente possa fazer sorteios para vocês, né? que acha legal essa, essa parceria é importante o cara ver que tá tendo visibilidade. Então, fala que viu através do Mundo dos Trinca, ele vai te dar uma moral, pode ter certeza, vai te responder, vai te mandar os links e você vai entender mais profundamente com o um cara que traz, ele importa da Europa, tá? O mais confiável do Brasil, tá? Eu, Esse aí eu, eu aprovo, então, manda mensagem agora, tá? Não perca essa oportunidade, esse tempo, tá? Porque depois que congestiona a linha... É difícil até falar com as pessoas e às vezes o escrito acha que a pessoa não está respondendo e sacanagem, mas não é. É muita gente procurando, beleza? Tamo junto, Mundo Sinta Canto e Fibra. Deixe seu like nesse vídeo.